Olá, meu nome é Edith Mesquita, eu sou nutricionista e professora da Universidade Anhembi Morumbi. Eu estou hoje aqui para dar uma dica de nutrição para você. Verdade que o abacaxi ajuda na digestão? É verdade. O abacaxi possui uma substância que se chama bromelina. E essa substância, ela auxilia na digestão. Agora, é importante que a gente saiba que apesar do abacaxi possuir essa substância, a bromelina, e que essa substância realmente facilita a digestão, a gente não pode ingerir grandes quantidades de alimento e comer uma fatia de abacaxi achando que a quantidade de bromelina nessa fatia do abacaxi irá contribuir para a digestão de toda essa quantidade de alimentos, né? Sendo assim, a gente deve comer com moderação, mas é verdade, o abacaxi facilita sim o processo digestivo. O mamão também possui uma substância chamada papaína, que também auxilia no processo digestivo. Essa substância pode contribuir, pode facilitar a digestão, sendo assim uma ótima dica para a sobremesa. Essa foi a minha dica de hoje. Espero que você tenha gostado. A gente se vê na próxima.